Vou fazer aqui esse bolinho com vocês. Depois eu vou dar uma ajeitadinha aqui na casa, só para deixar ela mais confortável mesmo. Colocar algumas coisinhas da sala no lugar. É a primeira vez, gente, que eu tô usando açúcar mascavo nesse bolo. É porque eu tô com dois sacos de açúcar mascavo ali e eu queria utilizar eles, né? Mas se você não tiver, você pode fazer com açúcar normal, que dá super certo. Aqui eu coloquei os ovos. Agora eu vou colocar 3 colheres de sopa de manteiga. Se você não quiser colocar a manteiga ou margarina, você pode colocar uma xícara de óleo. Eu vou misturar bem isso aqui até ficar bem homogêneo. Bem homogêneo mesmo. Agora que eu misturei bem, eu vou colocar canela. Canela é bem a gosto. A gente gosta muito, né? E vou colocar a farinha. Farinha 2 xícaras. Agora eu vou tornar a mexer bem. E por último, eu vou colocar a banana e o fermento químico. Meninas, deixa eu falar aqui com vocês. Eu já fiz esse bolo várias vezes. E é a primeira vez que eu tô usando ovo caipira nesse bolo e açúcar mascavo. A massa desse bolo, ela fica uma massa mais pesada. Ela não fica uma massa molinha de cair da colher. Mas dessa vez, eu achei que ficou muito mais pesada, tá vendo? Olha só. Então, por minha conta, eu vou colocar 1 xícara de leite. Vou colocar meia. E vou mexer. Certo? E vou ver que ponto que ficou. Eu já vou aproveitar também aqui e colocar as bananas. Vou mexer bem, já vou colocar as bananas, tá? Por conta própria minha mesma, eu tô colocando esse leite. Agora eu acho que vai dar certo. Vou pegar o fouet, porque nem o fouet tava dando conta de mexer a massa. Ai, ai, ó, ficou um pouco melhor. Pronto. Tá uma massa mais bonita agora, né? E não ficou tão mole, porque essa massa desse bolo não fica tão mole. E agora eu coloquei a banana. E eu já vou colocar também o fermento, uma colherzinha de sopa. Nossa, gente, eu já fiz esse bolo tantas vezes, mas tantas vezes, e sempre deu certo sem leite. Mas dessa vez eu achei a massa bem pesada. Agora é misturar e pôr pra assar. Oi, gente, boa noite. Eu tô fazendo a nossa jantinha aqui. Hoje eu organizei tantas coisas aqui em casa, porque amanhã eu vou viajar. Então eu tava organizando algumas coisinhas. Agora eu vou amanhã pra Goiânia, tá, gente? Amanhã eu faço Costa e eu levo vocês comigo. Aqui eu tô fazendo uma carninha de porco frita, que é costelinha. Aí o que que eu faço, gente? Eu coloco banha de porco. Eu coloquei bastante mesmo, mais ou menos 1 xícara de banha de porco. E agora você tá vendo que a carne não tá fritando, ela tá cozinhando. Eu adoro fazer isso
esse processo com carne de porco e com almôndegas. Primeiro ela cozinha na gordura, na banha, e depois ela vem passando a fritar. Então isso aqui tem que ter um pouco de paciência. Aí eu coloquei aqui, porque primeiro ela cozinha, né, depois ela frita. Aí eu coloquei banha com um pouquinho do meu sal temperado, que eu mesma faço. Como o meu sal temperado já tem bastante alho e tem pimentinhas também, eu aproveito que vai temperando um pouco a carne, né? E depois eu venho com os outros temperos. Então agora aqui é a paciência, agora eu vou começar a mexer. Aqui, ó, gente, eu já fiz o processo. Quando ela começou a fritar, coloquei um pouquinho de açafrão, um pouquinho de orégano, pimentinha calabresa que eu gosto. Alho, bastante alho, tá vendo? Alho. E bastante pimentinha de cheiro. Agora eu vou deixar ela terminar de fritar nessa gordura, enquanto eu faço o arroz. Vai ficar uma delícia. Fritando na gordura mesmo, olha que perfeito. Tô finalizando aqui a minha bancada, gente. Olha o brilho que ela tá. Agora eu vou tirar uma foto pra vocês verem melhor esse brilho. Olha o que que eu faço. Depois que a minha bancada já tá toda limpinha, limpa com um pano bem limpo, né? Eu venho aqui com um pouquinho de desinfetante. O que eu tô usando é esse da Zup. Eu amo o pinho. Então eu derrubo um pouquinho na bancada de desinfetante. Aí eu venho passando um papel toalha dobrado, duas unidades. E vou passando. Pode ficar tranquila que não espuma. Aí depois você vem com outro papel toalha sequinho, sem produto, sem nada. Aí você vem lustrando. Aí logo você vai vendo aquele, vai sentindo aquele cheirinho e ele fica todo brilhoso assim, ó. Nossa, a bancada fica um espelho. Só que tem que tomar cuidado para ver se não mancha, né, a sua bancada. Mas depois vocês usam um desinfetante na bancada para finalizar e me... Aí vocês me falam o que que vocês acharam, se vocês gostaram e se sentiu diferença. Vou ficar esperando a resposta, o que que vocês acharam. Eu adoro quando vocês mandam um feedback, sabe? Que é sinal que vocês confiam no que eu falo. Olha a gordura que tá no chão, tá bem gorduroso, tá bem sujo. Eu só vou dar uma limpadinha com o limpador perfumado da Zup. Gente, eu adoro esse limpador perfumado. Ele tem um cheiro muito concentrado e ele traz um brilho bem rápido. Eu só jogo ele diretamente no chão e depois eu venho com um paninho molhado, paninho úmido, nem jogo água nem nada, só um paninho úmido, e depois eu rapo e passo um paninho seco. Fica incrível.